Boa noite, povo de Deus. Olhe nós mais uma vez aqui na live e escuta. Vocês que nos acompanham aqui pelo YouTube, pelo Face, nosso muito boa noite ao pessoal do programa Eterna Luz e a todos vocês. Vamos glorificar o Senhor nessa noite. Vamos pedir a Ele que Ele aumente a nossa fé, perdoe os nossos pecados e nos faça continuar em Sua santa presença. Obrigado, Senhor Jesus, por esse momento, por todos aqui presentes. E escuta. Nessa noite, Deus te dá razão quando você tem razão. Deus te dá apoio quando você necessita. Então siga. Cisma de procurar aquele que ele quer muito bem. Louvai a Deus, louvai a Deus, louvai a Deus, louvai a Deus de todo o coração. Louvai, louvai a Deus, louvai a Deus, louvai a Deus de todo o coração. Escutará os caminhos da escuridão, mas chamando por ele, grite forte, meu irmão. Não desanime, seja bem firme de procurar aquele que ele quer. Vocês que participam conosco do programa Eterna Luz e todos os lugares que estão chegando conosco, Arapiraca e região, muito obrigado. Também outros estados aí nos acompanhando, nosso muito obrigado pela companhia de vocês. Desde já quero assim
agradecer a Deus pela presença de cada um dos que estão aqui nesse momento, você aí do outro lado. Queremos, assim, um abraço e um agradecimento, primeiramente a Deus, aos céus, também ao nosso querido amigo, o Gel, né, que é o proprietário aqui desta casa maravilhosa. Queremos agradecer também ao Vinícius Araújo e também ao DJ Vinícius, né? Coincidência de Deus aqui, dois Vinícius aqui no mesmo trabalho, então por isso que está um momento de peso, peso divino. Então a gente, nesta noite, agradecendo a Jesus, pedindo a Ele que Ele aumente a nossa fé. E nessa noite a gente vai saber que para andar com o povo de Deus, um dia a gente abraçou a fé e hoje nós somos chamados o povo de Deus. O nome é povo de Deus. Vamos ver que nome é esse, esse povo de peso divino. E os céus intercedem por nós. Vamos saber que nome é esse? Vem esta gente que anda em corações aflitos, que chora lágrimas de sangue e mesmo assim louvam a Deus. Vem esta gente que entre corações aflitos, que dá comida aos desnutridos e sempre chora com alguém. Quem é esta gente que tenta acabar com a fome? Pois esta gente tem nome e é o povo de Deus. Quem é esta gente que tenta acabar com a fome? Pois esta gente tem nome e é o povo de Deus. Eu conheço esta gente, eu os vi lá naquela casinha. Eu vi o amor deste povo que longe deu pra sentir. É, eu chorei de alegria imensa por ver este povo que pensa em amar e fazer o bem. Quem é esta gente que tenta acabar com a fome? Pois esta gente tem nome e é o povo de Deus. Quem é esta gente que tenta acabar com a fome? Pois esta gente tem nome e é o povo de Deus. Essa gente, eu os vi lá naquela casinha. Eu vi o amor deste povo e longe deu pra sentir. É, eu chorei de alegria imensa por ver este povo que pensa em amar e fazer o bem. Quem é esta gente que tenta acabar com a fome? Pois esta gente tem nome e é o povo de Deus. Quem é esta gente que tenta acabar com a fome? Pois esta gente tem nome e é o povo de Deus. Esse é o nome, esse é o povo forte de Deus. Este povo que tem esse nome, povo de Deus, eles podem contar com certeza com a força de um povo que intercede, de um povo que Deus preparou e que hoje estão no seu reino, intercedendo por nós. Vamos saber quem é este povo? Eles são por nós. Thank you.
Dá-nos paz a todo mundo, dá-nos paz. Dá-nos paz a todo mundo, dá-nos paz. Dá-nos paz a todo mundo. Jesus, ilumina vosso povo, ilumina. Ilumina vosso povo, ilumina. Ilumina vosso povo. Espírito Santo, vós que sois o verdadeiro, rompe e rompe todas as barreiras. Está nos corações. Ó Mãe, vós que sois medianeira, interceda de uma maneira que ninguém chega a duvidar. Ó Mãezinha, Mãezinha, eu te amo de verdade. És pra mim felicidade, és uma vida a louvar. Jesus, vós que sois o bom pastor, me ajude por favor a seguir o seu viver. Espírito Santo, vós que sois o verdadeiro, rompe todas as barreiras e está nos corações. Oh Mãe, vós que sois medianeira, interceda de uma maneira, Mãe, que ninguém chega a duvidar. Mãezinha, Mãezinha, eu te amo de verdade. És pra mim felicidade, com certeza. És uma vida a louvar. Jesus, vós que sois o bom pastor, me ajude, por favor, a seguir o teu viver. Eles são por nós. O Pai, o Filho, o Espírito Santo e os céus. E nesse momento que a gente diz, Senhor, eu sei que há quem intercede por nós. Nós pedimos ao Senhor também que a nossa fé cresça na nossa própria devoção, sempre olhando para frente, sempre pedindo aos santos que intercedam por nós. Dá-nos paz a todo mundo, dá-nos paz. Dá-nos paz a todo mundo, dá-nos paz. E dá-nos paz a todo mundo. Jesus, Jesus, ilumina vosso povo, ilumina. Ilumina vosso povo, ilumina. Ilumina vosso povo. Espírito Santo, Espírito Santo, vós que sois o verdadeiro, rompe e rompe todas as barreiras e está os corações. Oh Mãe, vós que sois medianeira, interceda de uma maneira que ninguém chega a duvidar. Vamos chamar essa Mãe de Mãezinha. Mãezinha, eu te amo de verdade. És pra mim felicidade, és uma vida a louvar. Jesus, vós que sois o bom pastor, me ajude por favor a seguir o teu viver. É isso aí, eles são por nós. Queremos registrar aqui também a presença aqui. Não temos só homens aqui no meio de nós, não, né? Tenho aqui a minha esposa e a esposa do nosso percussionista aqui, o Alex, né? E a presença do meu irmão Dimas aqui também. A presença do nosso querido o Nil, o Matheus aqui, o Felipe ali nos bastidores. Eu agradeço a Jesus por cada um de vocês. E essa canção que nós vamos meditar, essa mensagem, a mesma palavra que Deus diz a mim, diz a vocês também, nos momentos mais difíceis. Ele diz assim: não te preocupes, o inimigo vai fugir, sou eu teu Deus. Quando me sinto sozinho, elevo os olhos
para o céu. Sinto que nunca estou só, Ele está sempre comigo. Contigo. É o Deus de Israel. E me diz: pra mim nada é impossível. Ele me diz assim e te diz: não temas, filho meu, filha minha. Eu estarei sempre contigo. Você é sempre meu filho, minha filha. E eu serei sempre o seu Deus. Você pode até cair, mas sou eu quem te levantará. O inimigo fugirá de ti, pois sobre ele tu pisarás. Sou eu teu Deus quem te dá a força. Não tenhas medo, meu filho, mas tenha fé. Força e vitória alcançarás, porque sou eu o Senhor Javé. Sou eu, o Senhor Javé. Você pode, meu filho, minha filha. Você pode até cair, mas sou eu que te levantará. O inimigo fugirá de ti, pois sobre ele tu pisarás. Sou eu teu Deus que te dá a força. Não tenhas medo, mas tenha fé. Força e vitória alcançarás, porque sou eu, o Senhor Javé. Porque sou eu, o Senhor Javé. Pra mim nada é impossível. Pra mim nada é impossível, meu filho, minha filha. Não temas, não temas, filho meu. Eu estarei sempre contigo. Eu estarei sempre contigo. Você é sempre meu filho. E eu serei sempre o seu Deus. Pode ter certeza. Você pode até cair, mas sou eu que te levantará. O inimigo fugirá de ti, mas sobre ele tu pisarás. Sou eu teu Deus quem te dará. Não tenhas medo, meu filho, mas tenha fé. Força e vitória alcançarás, porque sou eu, o Senhor Javé. Você pode até cair mais uma vez. Você pode até cair, mas sou eu quem te levantará. O inimigo fugirá de ti, pois sobre ele tu pisarás. Sou eu teu Deus. Não tenhas medo, mas tenha fé. Força e vitória alcançarás, porque sou eu, o Senhor Javé. Porque sou eu, o Senhor Javé. Porque sou eu, o Senhor Javé. Às vezes, nesta conversa entre nós e Deus, a gente não entende logo no início, mas quando a gente vai meditando os ensinamentos dele, vamos meditando a comparação que fazemos dos ensinamentos dele colocado na nossa vida, a gente vai compreendendo que ele é vida da vida. É ele que tem a verdadeira instrução. Vida da minha vida és tu, Jesus. Grande é teu poder e pequeno.
sou. Mas quero oferecer-te minha pequenez, música de Karine e Carla. Pois se hoje estou aqui é por ti, meu Deus. Eu não quero, Senhor, te ofender, pois és a vida que fez minha vida reviver. É verdade. Eu não quero, Senhor, machucar este coração que veio meu transformar. Vida da minha vida, és tu, Jesus, a única e verdadeira luz. Vida da minha vida. Pois grande é o teu poder e pequeno sou. Mas quero oferecer-te minha pequenez, pois se hoje estou aqui é por ti, meu Deus. Eu não quero, Senhor, pois és a vida que fez minha vida reviver. Vida da minha vida, és tu, Jesus, a única e verdadeira luz. Vida da minha vida, és tu, Jesus, a única e verdadeira luz. Quando nós começamos a compreender alguma coisa da vida, começamos a sentir as primeiras dores por causa das coisas que a gente não entende, que fazendo ainda não é para nós, ou seja, na infância. Então, a gente vai começando a ouvir um grito um pouco baixo da mãe dizendo: escuta, não vai mais, não faz mais. E esse escuta que está dizendo hoje para nós é os céus, é o Pai, é o Filho, é o Espírito Santo. É todos aqueles que tiveram uma vida aqui na terra digna de ser chamada vida de fé em Cristo. Por isso que todo o céu hoje diz para o mundo: ei, escuta. Porque às vezes a gente não consegue compreender muito sobre as coisas de Deus, mas quando esse ei, escuta vem no momento que nós estamos precisando, com certeza a gente vai compreendendo, e assim a gente vai vivendo e colocando em prática esses ensinamentos de Cristo. Mas os céus continuam dizendo: ei, escuta. Vamos ver essa mensagem, vamos ouvir. Essa é a canção que é o título dessa live. Ei, escuta.
te falar, mas você não quer me escutar. Você tente abrir o seu coração, firme bem o pé no chão. Tenho tantas coisas pra te falar, mas você não quer me escutar. Você tente abrir o seu coração, firme bem o pé no chão. Deixa que eu vou te guiar, deixa que eu vou te guiar pelas estradas da vida. Sozinho eu não vou te deixar, não, não. Deixa que eu vou te guiar, deixa que eu vou te guiar pelas estradas da vida. Sozinho eu não vou te deixar. Momento como esse, escutando essa voz de Deus. Deixa que o teu coração se feche para as coisas do mal, que as maravilhas de Deus te afaste desse temporal. Deixa que no seu universo não haja razão pra sofrer, que haja assim amor e paz, só assim todos podem viver. Deixa que eu vou te guiar, deixa que eu vou te guiar pelas estradas da vida. Sozinho eu não vou te deixar, não, não. Deixa que eu vou te guiar, deixa que eu vou te guiar pelas estradas da vida. Sozinho eu não vou te deixar. Deixa que o teu coração se feche para as coisas do mal, e as maravilhas de Deus te afaste desse temporal. Deixa que no seu universo não haja razão pra sofrer, que haja sim amor e paz, só assim todos podem viver. Deixa que eu vou te guiar, deixa que eu vou te guiar pelas estradas da vida. Sozinho eu não vou te deixar, não, não. Deixa que eu vou te guiar, deixa que eu vou te guiar pelas estradas da vida. Sozinho eu não vou te deixar, pelas estradas da vida. Sozinho eu não vou te deixar, pelas estradas da vida. Sozinho eu não vou te deixar. Jamais! Nem a ti, nem os teus eu vou deixar. Continue. Continue me buscando, meu filho, minha filha, família. Quero agradecer e dizer a felicidade que nós temos aqui de ter essas pessoas maravilhosas aqui, esses músicos. Também os nossos apoios aqui, nosso amigo Gel, eu que já o conhecia há tanto tempo, né, mas não tinha visto ele durante esses dias, mas tão próximo, né? Um abraço, Gel, a você, a sua família. Muito obrigado, meu irmão, por todo o apoio. O Gel, que é aqui da Illuminare, essa casa bonita aqui, maravilhosa. Também ao Alex Tendas, muito obrigado, Alex, pelo seu apoio. Um abraço, meu irmão, a você, aí a sua família. Luiz Tec Primo, aí na Vila do Padre. Um abraço a todas as famílias aí na Vila do Padre. Eu coloco uma pessoa a representar toda essa comunidade, que é a Dona das Neves. Obrigado, Dona das Neves, por todo o apoio, sempre. Obrigado. Também um abraço aí ao Samuel. Um abraço também aqui ao Lucas, K-Luke, né? Produtor musical, DJ. Falando de DJ, temos outro DJ aqui maravilhoso, que é o Vinícius, né? Está aqui pertinho de nós. Cadê ele?
É, está aqui próximo, né? Um abraço ao Vinícius aí, a sua família. Aqui está conosco também esse cara maravilhoso aqui, que é o Vinícius Araújo. Um abraço à sua família, meu irmão, que com certeza está aqui ao vivo conosco. A família de cada um aqui, o Moab, o Luciano, aqui o Alexandre, né? Alexandre, ali a esposa dele aqui conosco, a minha esposa ali, Jaísa. E a esposa aqui do Alexandre, a Jéssica. Obrigado pela presença de vocês, né? Então, a gente agradece muito a todos vocês por esse momento que vocês com certeza estão compartilhando, fazendo este povo de Deus fazer essa festa nesse momento, porque estar na presença do Senhor é uma festa. E a gente vai contar uma história para vocês, que eu creio que o mundo, muita gente no mundo está passando por essa situação, alguns já passaram, hoje estão vitoriosos. Eu creio que algum de nós aqui talvez já tenha passado, estamos aqui cantando a vitória em nome de Jesus. Que poço fundo é esse, né, Luciano? Né? Banda de Deus, né? Que poço fundo é esse? Mas Jesus jogou a corda, por isso nós estamos aqui. Que poço fundo! Essa canção também ofereço a todo o pessoal do programa Eterna Luz, que está conosco todos os dias ao vivo. Um abraço a todos vocês, a Jussiara, e a todos aí, muito obrigado a todos vocês. Ao Carlos Jussi. Que poço fundo é esse, igreja? O poço era fundo e comecei a me afogar. Eu caí no poço e alguém veio me tirar. Só Jesus amado foi quem veio me resgatar. Eu caí no poço que eu fiz. E o poço era fundo e comecei a me afogar. Eu caí no poço e alguém veio me tirar. Só Jesus amado foi quem veio me resgatar. Quando eu era pequeno, na infância eu já sabia que a minha mão no fogo com certeza ia queimar. Então eu fui crescendo sem olhar pra esse lado e me joguei no mundo, quase morro afogado. Ei! Eu caí no poço que eu fiz. E o poço era fundo e comecei a me afogar. Eu caí no poço e alguém veio me tirar. Só Jesus amado foi quem veio me resgatar. Ei! Jesus amado foi quem veio me resgatar. Olha só. Que dia lindo, então me aconteceu. Eu estava bem sentado, pensando um pouco em Deus. E esse pouco foi como se fosse eternidade. Vi que Jesus Cristo sempre foi minha verdade. Eu caí no poço que eu fiz. E o poço era fundo e comecei a me afogar. Eu caí. Só Jesus amado foi quem veio me resgatar. Eu caí no poço que eu fiz. E o poço era fundo e comecei a me afogar. Eu caí no poço e alguém veio me tirar. Só Jesus amado foi quem veio me resgatar. Jesus amado foi quem veio me resgatar.
É isso aí. Essa história, temos certeza, nós temos a certeza que muitos no mundo estão passando. E que o final seja feliz como essa canção que a gente acabou de meditar, essa mensagem de Jesus. E esse poço, ele já pode ser começado a cavado, a ser cavado pela própria pessoa, né? Então, os pais têm a responsabilidade de ensinar os seus filhos que o mundo é um poço, enganando como se fosse água limpa, mas depois, logo cedo, começa logo a se mostrar uma água suja. E a criança já tem como saber disso. E aqui eu quero chamar aqui o meu filho Mateus, mais uma vez, para cantar essa canção. Criança de Deus, o que é que a criança deve fazer? Para não cair nesse poço, né? Então, através assim dessa mensagem, a gente vai mostrar para as crianças aqui de Arapiraca, Alagoas, Brasil e quem sabe o mundo, a gente vai mostrar essa criança de Deus, o que a criança deve pensar para que ela não caia nesse poço. Mas a responsabilidade é muito grande dos pais. Criança de Deus. Criança de Deus, vamos ver essa mensagem. Qual é a lição que ela deixa para nós? Eu nunca vi uma criança desonesta, eu nunca vi uma criança sem amor. Diz o ditado que criança que não reza, ela não presta para Deus, não tem valor. Isso acontece quando a gente quer adulto, não busca Deus nem dá exemplo de amor. Pois a criança faz o que o pai fizer, ela só quer crescer na vida e ser doutor. Eu vou seguir meu pai aonde quer que vá, mas eu não prestarei se com ele não reza. Eu vou seguir meu pai no que ele me ensinou, porque jamais na vida eu vou querer sentir dor. Meu pai busca Deus e pode até desonesta, eu nunca vi uma criança sem amor. Diz o ditado que criança que não reza, ela não presta para Deus, não tem valor. Isso acontece quando a gente quer adulto, não busca Deus nem dá exemplo de amor. Pois a criança faz o que o pai fizer, ela só quer crescer na vida e ser doutor. E aí, Mateus? Eu vou seguir meu pai aonde quer que vá, mas eu não prestarei se com ele não reza. Eu vou seguir meu pai. Esse é o Mateus. Porque jamais na vida eu vou querer sentir dor. Meu pai busca Deus e quando o tempo muda, um exemplo para dando de guiar. Hoje o Senhor é que buscamos essa luz, e joga cruz, o meu Jesus vai lhe ajudar. Foi ele que nos trouxe a esse mundo, é tão profundo o seu amor por todos nós. É proteção junto ao Virgem Mãe Maria, e todo dia também olha para vós. Eu nunca vi uma criança desonesta, eu nunca vi uma criança sem amor. Diz o ditado que criança que não reza, ela não presta para Deus, não tem valor. Isso acontece quando a gente quer adulto,
não busca Deus nem dá exemplo de amor. Pois a criança faz o que o pai fizer, ela só quer crescer na vida e ser doutor. Diga aí, Matheus! Eu vou seguir meu pai aonde quer que vá, isso é bom. Mas eu não prestarei se com ele não reza. Eu vou seguir meu pai no que ele me ensinou, porque jamais na vida eu vou querer sentido. Meu pai busca Deus depois do tempo, deu um exemplo para não nos desviar. Hoje o Senhor é que buscamos essa luz, e joga cruz no meu Jesus vai ajudar. Foi ele que nos trouxe a esse mundo, é tão profundo o seu amor por todos nós. É proteção junto à Virgem Mãe Maria, que todo dia também olha para nós. Essa é a criança de Deus. É isso aí. Essa é a história de criança de Deus, que o Matheus está crescendo, amadurecendo. E agora a gente vamos para uma outra história, que começa como criança e depois nós vamos ficando maluquinho por Jesus. Quero agradecer aqui ao meu filho Matheus pela participação. Obrigado. Deus te abençoe. E vamos continuar cantando daqui a pouco, né? Em outras estradas aí da vida. Muito bem. Então, povo de Deus, pessoal aqui do programa Eterna Luz, todo o pessoal de Arapiraca e região, a gente tem muito a agradecer a Jesus, porque tudo que Ele nos mostra é nos fazendo andar no caminho que Ele mesmo nos guia. E esse caminho tem muitas coisas que a gente vai olhando o mundo, vai vendo assim a maluquice do mundo, e a gente termina querendo essa maluquice para nós, mas de um jeito diferente. Maluquinho por Jesus. Vamos saber que história é essa? Maluquinho por Jesus? Olha aí, Dimas. Um abraço ao Djalma. Me ensinou que hoje eu sei, sou mais.
Você diz assim para a vida, diz assim para o mundo, para aqueles que ainda estão distantes da palavra do Senhor, diz assim, ó: sou maluquinho, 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 mas ando na luz. Sou maluquinho, vamos lá nas paineiras, maluquinho, maluquinho, pô, meu Jesus. Sou maluquinho, sou maluquinho, maluquinho com essa banda de Deus. Sou maluquinho, sou lá, maluquinho, maluquinho, pô, meu Jesus. Sou maluquinho, maluquinho, sou maluquinho, mas ando na luz. Eu sou, maluquinho, quem não quer ser maluquinho com Jesus? Sou maluquinho, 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 mas ando na luz. Maluquinho, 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 o meu Jesus. Foi 30 anos de preparação, foram 3 anos de pregação, foram 3 dias de lamentação, eternidade com a ressurreição. Foram 3 anos de preparação, foram 3 anos de pregação, foram 3 dias de lamentação, eternidade com a ressurreição. Eu sou de Cristo, eu sou de Cristo, eu sou de Cristo e ando na luz. Eu sou de Cristo, eu sou de Cristo, eu sou de Cristo, sou de Jesus. Eu sou de Cristo, sou maluquinho, eu sou de Cristo e ando na luz. Eu sou de Cristo, eu sou de Cristo, sou de Cristo, sou de Jesus. Essa é a história do maluquinho. Mas é bom ser maluquinho por Jesus, né, gente? Tanta gente aí mostrando uma maluquez para a morte. A gente vive essa maluquez aqui para a vida, por Jesus. Nós queremos aqui agradecer ao nosso querido Gel, a todos os nossos apoiadores aqui, ao povo de Deus aí do outro lado aí, em vários lugares, em Arapiraca, aqui, Alagoas, Sergipe também, pessoal nos acompanhando, Rio de Janeiro, São Paulo. Quero mandar um abraço aos meus irmãos Manassés Rodrigues, Sônia Rodrigues, Maria Lúcia Rodrigues, né, minha irmã gêmea, e também Sônia Mabel Rodrigues lá em Pernambuco. Um abraço a todos, aos meus sobrinhos. Também aqui conosco, nos apoiando, Alex Tenda, Luiz Tec Primo, Lucas, que Luke, produtor musical, DJ, também aqui outro DJ aqui maravilhoso, que é o nosso irmão Vinícius. E aqui está também conosco Vinícius Araújo, nos dando todo apoio aqui. Louvado seja nosso Senhor Jesus, meu irmão, pela vida dos teus. E conte sempre conosco nessa caminhada. Aqui o Dimas, aqui nos dando todo apoio. Nosso querido Nil ali, né, sempre presente. Né, as esposas aqui, a minha esposa, Jailza, e a esposa do nosso percussionista aqui, Alexandre, só quer chamar de Alex, né? Quando chamar Alexandre, Alex vale também, né, meu irmão? O nome dela é a Jéssica, né? E a minha esposa Jaísa. Obrigado por vocês aqui conosco. E a gente vai saber que houve um mensageiro com a mensagem acima de todas as mensagens. Esse mensageiro, ele quer e sempre vai querer se fazer presente na vida da humanidade, na vida das famílias, recuperar o que é dele a tempo. Às vezes a gente diz assim, o mundo está de um jeito que quando a gente olha, às vezes, para algumas pessoas, a gente acha que não tem jeito. Mas Jesus, ele veio como um remédio para os doentes. E nós somos esse canal para que esse remédio, que é a palavra, passe por nós. E Jesus nos leva até os lugares mais necessitados, através da tarefa que ele nos dá. Você... Tarefa de pai, de mãe, você que canta, você que evangeliza, você que auxilia, você que está sempre vivendo o positivo em nome do Senhor. A fé, a partilha. Vamos saber que mensagem e que mensageiro foi este. Thank you.
o sentido da vida, que amenizou tantas dores com o toque das mãos. Quem fez voltar ao rebanho a ovelha perdida, mostrando que aos olhos do Pai somos todos irmãos. Quem é que está lá no céu, sempre olhando por nós? O amigo fiel, que não nos deixa só, espalhando no mundo a semente do bem. Quem é o Pai da bondade e nosso Senhor? O Filho amado que Deus nos mandou, o Rei dos humildes, nascido em Belém. Ele é Jesus, mensageiro do amor. Ele é luz vinda do Criador, fonte infinita de misericórdia pra nos perdoar. Ele é Jesus, tanta graça nos traz. Do bem. Quem é o Pai da bondade e nosso Senhor? O Filho amado que Deus nos mandou, o Rei dos humildes, nascido em Belém. Ele é Jesus, mensageiro do amor. Ele é a luz vinda do Criador, fonte infinita de misericórdia pra nos perdoar. Ele é Jesus, tanta graça nos traz. Ele é a luz que ilumina e dá paz. Ele é o Cordeiro que deu sua vida pra todos salvar. Ele é mensageiro do amor. Alguém que cuidou desse mensageiro, que ela demonstrou amor primeiro, mas esse mensageiro já era aquele que guiava a vida dela. Essa alguém é Maria, a qual nós chamamos de Nossa Senhora. E um dia todos
reconhecerão essa origem divina desta mulher de Deus. Maria, Nossa Senhora. Vem, mãe. Sobre todas as famílias nessa noite, Arapiraca, Alagoas, Brasil, mundo. Vem, mãe. Nos acolhe e nos guia com teu amor. Cubra-me com seu manto, mãe. Cubra-me com seu manto de amor. Guarda-me na paz desse olhar. Cura-me as feridas e a dor. Me faz suportar. Que as pedras do meu caminho meus pés suportem pisar. Mesmo ferido, mãe, e espinhos, me ajude a passar. Se ficaram mágoas em mim, mãe, tira do meu coração. E aqueles que eu fiz sofrer, peço perdão. Se eu curvar meu corpo na dor e os passos da cruz me seguem, mãe, interceda por mim, minha mãe, junto a Jesus. Nossa Senhora, me dê a mão, cuida do meu coração, da minha vida, do meu destino. Nossa Senhora, me dê a mão, cuida do meu coração, da minha vida, do meu destino, do meu caminho. Sempre, mãe. Sempre que meu pranto rolar, ponha sobre mim suas mãos. Aumenta minha fé e acalma meu coração. Grande a procissão a pedir, a misericórdia, o perdão, a cura pro corpo e pra alma, mãe, a salvação. Pobres pecadores, ó mãe, tão necessitados de vós, Santa Mãe de Deus, tem piedade de nós. De nós, mãe, a igreja. De joelhos aos vossos pés, estendei a nós vossas mãos. Rogai por todos nós, vossos filhos no mundo, meus irmãos. Nossa Senhora, me dê a mão, cuida do meu coração, da minha vida, da vida de todos que estão aqui, mãe, do meu destino, do nosso destino, de todos que participam do Eterna Luz. Nossa Senhora, me dê a mão, cuida do meu coração, da minha vida, da vida desta banda, deste povo aqui presente, do meu caminho, do meu caminho, mãe, do meu caminho. De nós.
ó minha senhora, ó minha mãe, eu me ofereço e ofereço todo este povo aqui e todo o povo que está aí do outro lado. Eu me ofereço e os ofereço todo a vós. E em prova da minha devoção para convosco, eu vos entrego também os nossos, que estão por aí afora, por esse mundo de Deus aí afora. Porque assim também somos vós. Te entrego também, mãe, nessa noite, para a tua santa intercessão, teu santo acolhimento, toda a natureza, aos animais, lírios e obras do Altíssimo. Porque assim também somos vós. Ó incomparável mãe, muito obrigado, porque rogas por nós, pecadores, agora e até se cumprir em nós a santa vontade e o santo tempo do Altíssimo. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, e muito obrigado pela tua proteção, através da tua santa intercessão. E Nossa Senhora Maria, ela que tem muito a contar, muita experiência a nos mostrar através do Santo Evangelho, ela vem mostrar que o povo de Deus nasceu para vencer. O povo de Deus nasceu para dar certo. O povo de Deus já é o povo certo, escolhido do Senhor. Vamos saber que festa é essa que o povo de Deus vai comemorar e já está começando. É o ensaio. O povo de Deus. Essa banda
maravilhosa por esses apoiadores aqui conosco, pelos filhos, pela saúde dos filhos, pela esperança do nosso coração. Por isso, tudo isso. Por isso que, nesse momento, a gente diz assim: o povo de Deus vai lutar. Já está lutando. O povo de Deus já está vencendo. Muito obrigado, Jesus, pela tua misericórdia nessa noite, por essa live. Ei, escuta. O povo de Deus vai lutar. O povo de Deus vai lutar e ganhar. O povo de Deus vai lutar. O povo de Deus vai lutar e ganhar. O povo de Deus vai lutar. Se Deus quiser, estaremos de volta no programa Eterna Luz, diariamente. Um abraço a todos vocês que estiveram conosco. Nosso muito obrigado a todos aqui, o apoio, né? Essa banda maravilhosa aqui. Vamos, está ao vivo aí ainda? Tá? Vamos aqui apresentar o nosso músico, né? Nesse mesmo ritmo que a gente estava aqui, né? Vamos brincar aqui um pouquinho com o povo, mostrando aqui os nossos irmãos aqui, na percussão. Vamos lá, começar pela percussão, né? Bateria e percussão aqui, muito bem. Olha quem chegou, a percussão. Olha quem chegou, a percussão. Olha quem chegou, a bateria agora. A bateria, olha quem chegou. A bateria, olha só. Olha quem chegou, é o teclado. Olha quem chegou, é o guitarrista aqui conosco. Olha quem chegou, essa banda de Deus. Olha quem chegou, aqui na percussão, Alexandre. Ali na bateria, Luciano. Aqui no teclado, Jesus. Casa Illuminati. Obrigado, Geo. Obrigado, Vinícius Araújo.
Obrigado, Vinícius. Querido Dimas, um abraço de Djalma pra você e os seus, sua família. Obrigado a todos vocês. Um abraço aí, Novo Rio, representada pelo nosso querido Nil aqui conosco. Arapiraca, muito obrigado por vocês estar conosco. Obrigado vocês de outros estados. Obrigado a essa banda maravilhosa. Aí, Matheus. Aí, Lázaro. Um abraço, meu irmão. Obrigado. Obrigado, Senhor, pela minha família. Obrigado a todos. Amém.